7 modelos de tênis femininos para você usar nos seus treinos e também no dia a dia. Oi, eu sou a Valerie Mello e hoje eu vou mostrar para vocês 7 modelos de tênis femininos para você usar para treinar e também para usar no seu dia a dia, porque eles são muito versáteis. Então você vai poder usar no seu trabalho, para ir no mercado, para fazer as coisas que você tem que fazer durante o seu dia. Mas a gente não vive só de tênis, não é mesmo? As camisetas da Insider vocês já conhecem, como essa Tech T-shirt que eu estou usando. Fazer escolhas inteligentes muda o nosso cotidiano. A Insider tem um Starter Pack, que são 3 peças: o Energy Top, o Motion Shorts e a calcinha Brief. Eu uso essas peças no tamanho P. Essa é uma dica muito boa para quem quer conhecer os produtos da Insider, que é através do Starter Pack. Se você quiser saber mais, acessa tenisseto.com/insider, usa o cupom TENISSERTO para ter desconto e eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link e também fixado no primeiro comentário. Vamos ao primeiro modelo, Nike Infinity Run 4. Esse tênis teve uma excelente atualização, a espuma com React X, ele tem bom amortecimento, boa estabilidade e olha, na minha opinião, ele ficou muito bonito. Super versátil para você também usar no dia a dia. Segundo modelo é o Olympus Corre 3. Ele é um tênis super versátil, o verdadeiro pau para toda obra. Acho que você já conhece as cores bem chamativas, mas se você já viu o modelo todo preto e todo branco, ele é super versátil, vai funcionar no seu treino e também no dia a dia. Terceiro modelo, Adidas Ultra Boost Lite. Esse modelo aqui, ele ficou mais leve que os antecessores. O visual dele agrada muito os amantes de tênis lifestyle. E tem uma outra questão também, ele por ser um tênis muito robusto, você consegue usar no dia a dia, nos seus treinos. E tem uma outra coisa, até para os passeios longos. O Adidas Ultra Boost Lite funciona muito se você for num parque, num show, em algum lugar que você precisa ficar horas de pé. Ele é super confortável. Quarto modelo, Puma Forever Run Nitro. Ah, olha que lindo! Eu gosto muito dos tênis da Puma porque ele é muito, flerta muito com os tênis casuais, lifestyle, eu acho muito bonito. Além disso, esse tênis tem muito amortecimento e estabilidade. Além disso, ele tem a tecnologia Nitro, espuma com injeção de nitrogênio. O quinto modelo, ASICS Gel Nimbus 25. Esse modelo teve uma excelente atualização, agradou demais. Amortecimento dele, não tenho o que questionar, agradou bastante. Tanto os meninos quanto as meninas, mas eu vou falar, para as meninas foi demais. Ele é um campeão de vendas da ASICS e é o Nimbus mais confortável de todos os tempos. O sexto modelo é o Fila Float Max. É o tênis maximalista da Fila. E sabe o que eu gosto? Tem excelente custo-benefício. Se você observar nos nossos grupos do Telegram e no site do Tênis Certo, sempre tem boas promoções. Eu gosto bastante dessas cores mais neutras, tá? E para fechar a nossa lista, Mizuno Wave Sky 7. Esse é um modelo com bastante amortecimento, estabilidade e durabilidade. Para quem me acompanha no Instagram, já viu que eu estou usando bastante o Sky 7 para os treinos diários, até da academia e também no dia a dia. Gostaram dos modelos que eu apresentei nesta lista? Olha, qualquer um desses modelos que você escolher, tenho certeza que você vai gostar. Agora você observa tanto cores, a disponibilidade, o valor também vai entrar e vai do seu gosto. Qual deles que você acha mais bonito e que vai funcionar também no seu dia a dia? Vou perguntar só para as mulheres, tá? Coloca aqui nos comentários para mim. Qual é o tênis versátil que você mais gosta? Comenta para mim, quem sabe na próxima lista ele não entra. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Não se esquece de deixar o seu like, comentar e compartilha com outras mulheres, porque assim todas nós vamos poder correr para sempre. Muito obrigada, até a próxima. Abraço a todos. Tênis Certo!